Bom dia, boa tarde ou boa noite, de acordo com o horário que você estiver vendo essa postagem. Vou tentar chegar ali no balão, vou tentar conversar com a responsável por esse projeto aqui que está em período de reforma, nossa rotatória, mais conhecido como balão. E o que é que a garota responsável por aí, me falaram que ela é arquiteta, a Lisandra, está conversando com ela para ver o que, é que ela tem a dizer a respeito do nosso velho balão que leva o busto do ex-governador Plácido Aderaldo Castelo, mombacense, que tanto fez pelo nosso município. Fala aí, meus camaradas, tudo bom? Eu vou pedir permissão à Lisandra, que é filha do Eudes? Neta. É neta? Então você é minha parente, porque o Eudes é meu parente. Só fiquei sabendo depois que eu voltei do Rio de Janeiro para Mombasa, que através da minha mãe eu peguei a referência de parentesco de muita gente que eu não sabia que era parente. Se fosse seu amigo. Se quiser puder falar alguma coisa aqui a respeito do ambiente que está sendo reformado. Que possa matar a curiosidade de muita gente, né? A nossa querida Mombasa. Aqui é uma reforma que a gente está fazendo, que a gente fez, na verdade, que a gente está concluindo hoje. Sim. Para deixar mais bonito, mais atrativo e mais confortável, né? É. Para os mombasenses poderem acessar aqui na entrada da cidade. Uhum. Um dos detalhes que eu observei aqui é que o carro é muito escondido, né? Fechava todo o ambiente, né? Vocês tiraram uma parte, né? Acrescentaram grama, né? Ficou legal. Aqui tinha um banco, a gente tirou para ficar mais visível, né? Para ficar mais aberto. Foi colocado grama, foi colocado todo esse piso destravado aqui também. Antes da praça, ela era completa só de pedra portuguesa, que é essa pedra que tem aí. Hora, né? Aí a gente reformou, acrescentou o piso da travada, que é esse daqui, amarelo e vermelho. Acrescentou o revestimento no piso, com o resto do piso, essa decoração em pedra e em grama. Legal. Fez toda a pintura, né? E também instalou esses refletores de piso. À noite ele fica bem legal, fica bonito, decorativo. Chama atenção de longe, né? Legal. Valeu a iniciativa, né? O negócio é melhorar o visual, né? Quando puder fazer. Eu sei que beleza não leva a comida à mesa, mas o importante é você deixar em bom aspecto. É, eu sempre digo, o empresário, quando quer montar alguma coisa aqui, botar um empreendimento aqui, ele pensa duas vezes. Não, aqui é uma cidade que tem vocação para o crescimento, né? É isso que ele pensa, né? Ele vê isso aqui, ele já. A primeira impressão é que fica. Pois obrigado, tá? Obrigado pelas suas informações. Só matar a curiosidade aqui, ó. Letreiro. Do Plácido Castelo, governador, que eu falei na outra live, representou a redenção do município de Mombasa. Ele é septa neto de Maria Pereira, então tem história, né? Essa parte de cá, esse trecho aqui, não existia. Mas referência do meu irmão até a década de 60. Não existia esse trecho aqui. Quem seguia para a Copiara tinha que pegar o trem em Senador. Copiara é 70 anos mais nova que Mombasa. E aqui era só. Tudo bom? Até 64 eram trilhas, depois fizeram. Foram fazendo a estrada carroçada. E em 1970 o meu irmão chegou a estudar no Castro Alves. O asfalto chegava aqui, ele lembra que desfilou no Castro Alves sentindo cheiro de asfalto. Foi a primeira rodovia asfaltada criada no nosso município, vindo de Fortaleza. Esse trecho aqui. Inclusive hoje eu tive a curiosidade de conversar com ele por meio do WhatsApp, no intuito de tirar uma dúvida, que essa rodovia que segue para a Copiara não existia, né? Até 1900, a década de 60, meados da década de 60, não existia nem a o que chamava de rodagem. Não existia, ainda não existia nem o que chamava de rodagem. Era só trilha de cavalos, de jumentos, de carroça e etc. Depois é que fizeram a rodagem já nos 70, quando o Plácido Castelo criou a CE-060, a Rodovia do Algodão, a qual foi batizada de Rodovia do Algodão, foi criado o projeto de asfaltamento. Bom dia, Ismael. Então, nos anos 60, essa rodovia ela não existia, nem estrada. Eu acho que foi a partir de 64, 65,
que eles começaram a desbravar, né? Era trilhas de cavalo, jumento, boi, né, burro. Tanto é que a pessoa que estava em Acopiara, aliás, estava em Mombaça, se queria ir para Acopiara, ele tinha que ir até Senador para pegar o trem. Você tem uma noção, né? Então não existia. Então quando a gente, criança, ia testar os carros para aquele lado lá, eu acredito que depois de 65 para frente, 64, 65, existia então aquelas estradas, chamava estrada carroçável, né? Que passa carro e passa carroça também. Mas assim, a gente via aquela coisa escultural, né? Aqueles barreirão que foram cortados, aquelas coisas de pedra para implantar a estrada carroçável. E aí ia até a Copiara. E aí em 1970 veio a rodovia asfaltada, né? Ela começou lá, a gente observava quando estava ensaiando lá para os desfiles de 7 de setembro, aquelas empresas IT e outras mais trabalhando no asfaltamento, né? Já vinha lá de Mineirolândia, aí Mombaça e para Copiara. Aí ficou maravilha, né? Mas era difícil. Para ir para Acopiara e para Iguatu, ou para ir para o Cariri, você tem que ir até Senador para pegar o trem. Uma vez que tinha o trem, quer dizer, então os governantes da época não priorizavam a estrada. Era muito mais econômico ir de trem. Mas como o país começou vamos dizer assim, a ficar povoado de veículos e caminhões, e ônibus, né? Então eles se viram obrigados a construir rodovia que diminuísse, né, as distâncias, pelo menos o tempo das viagens, né? Quer dizer, uma viagem para Copiara por uma estrada de terra demoraria, por exemplo, 1 hora e meia. E hoje dá para fazer em 30 a 40 minutos, né? Mas naquele tempo era difícil. Além de você sair todo empoeirado, porque a estrada produzia mesmo poeira, né? E quando chovia, era aqueles embaçamentos, atolamento, né? Em algumas regiões. Mas é isso, eu tenho plena lembrança disso, porque a gente testava os carros. Não, eu ia junto com o papai ou com qualquer outro operário lá que tivesse testando o carro, você ia naquela estrada de terra, não tinha outra saída. Era aquilo que tinha, e na esperança, né, de que um dia viesse a estrada de ferro. Um basta que nunca veio. E aí a prioridade hoje em todo o país é estradas asfaltadas, rodovias, né?